Oi, gente, meu nome é Pedro Henrique, mas eu sou conhecido como Rick Monteiro. Tenho 22 anos de idade, moro em Luziânia, em Goiás, mas eu sou natural de Toledo, no Paraná. Eu sou cantor, vivo de música desde os 15 anos de idade. Eu tenho uma noiva que está lá em Goiás me esperando, torcendo, um beijo, amor. O meu estilo musical é a música sertaneja. Eu, assim, quando nas minhas apresentações eu gosto de permear por todos os estilos da música brasileira, mas o meu foco, o meu estilo mesmo é sertanejo. Eu acredito que eu estou aqui para tentar ser um novo ídolo, porque eu acredito que um ídolo tem que ter muito foco, muito carisma. Então, gente, quem gostou desse vídeo, quem curtiu o Rick Monteiro, ajude a compartilhar. Vamos compartilhar esse vídeo para ajudar o Rick Monteiro crescer na competição dentro do Ídolos 2012. E meu Facebook é Rick Monteiro 2 e o meu Twitter é arroba Rick Monteiro 3. Vamos seguir no Twitter. Vamos adicionar lá no Facebook, tem a fanpage também do Rick Monteiro. E vamos compartilhar, nos ajuda aí.